Boa tarde, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Speed Work Informática. Pessoal, faz alguns dias que eu não publico vídeo no canal, né? Até mesmo por conta da nossa correria do dia a dia, né? E também a gente vai ficar colocando no canal conteúdos a esmo, né? Então nós temos que trazer para esse canal informações que de fato vão agregar para vocês aí conhecimento. Boa tarde, pessoal, minha querida. Boa tarde. Já nós chegamos no papo aí, viu? Trazer conhecimento, né? E, de fato, a gente sempre está proporcionando para as pessoas que nos acompanham aí, tá certo? A clareza dos nossos trabalhos. E aqui é o seguinte, pessoal, essa obra aqui, eu estou fazendo ela, assim, depois do horário, ou seja, né? Trabalho no outro serviço a uma certa hora, depois eu venho para cá. Hoje, por exemplo, eu vim para cá para quê? Para a gente finalizar, porque o pessoal pretende mudar amanhã, né? Então, a gente fez aqui a pintura interna, né? E fez aqui alguns trabalhos também de faxina, minha sogra veio fazer com a minha esposa, né? E hoje nós estamos fazendo o quê? Invernizando aí, né? O taquinho de madeira. Pessoal, o que acontece? Aqui a cliente, ela falou, Paulo, o que você pode fazer para melhorar para a gente aqui, né? A aparência desse taco, né? Inclusive, tinha alguns tacos soltos, a gente retirou, colou, né? E foi feita uma lavagem bem simples, né, pessoal? Ou seja, né, para retirar aí muita sujeira que tinha. Então a gente fez jogou uma água, raspou direitinho, limpou tudo, né? Secou bem, deixou as janelas e as portas abertas, né? E o que foi feito? A gente está aplicando o quê? O verniz, né? O verniz é esse verniz aqui, gente, ó. Essa é a marca do verniz, né? Deixa eu colocar para cá. Essa é a marca do verniz, correto? Ele é um verniz mogno. A sua embalagem contém 3,6 litros, né, do produto, né? O produto, pessoal, já vem pronto para uso, ou seja, basta você abrir, né, a tampa, obviamente, e misturar na lata, tá? Para a gente ganhar um alastramento melhor, né, um rendimento maior, até uma economia, eu diluí a seguinte quantidade. Eu peguei a metade dessa embalagem, ela tem 3,6 litros. Eu peguei a metade dessa lata e peguei mais ou menos, gente, mais ou menos uns 100 ml, de 100 a 150 ml do thinner, né? O thinner que eu estou utilizando é esse daqui, ó, SM116. Ele é um produto, né, indicado para quê, né? Conforme a embalagem do fabricante aí, deixa bem claro pra gente. Produto indicado para diluição de tintas sintéticas e da remoção de óleo, graxa, de chapas metálicas e máquinas ou limpeza em geral. Tá certo, ó? Bom, de boa, tranquilo, né? Então, assim, foram utilizadas aqui duas latas de verniz pra gente fazer lá. Eu não vou mostrar a sala pra vocês porque, né? Eu vou ver se consigo mostrar pelo lado lá, tá? Eu vou dar um pause aqui e a gente já volta. Bom, pessoal, essa aqui é a sala onde nós começamos, né? Onde eu fiz a pintura dela. E aí a gente, né, aplicou também o produto aqui hoje, né? Aqui nesse meio tinha uns dois tacos, era três soltos, eu retirei e coloquei, né? Aqui, ó, nós temos outro quarto lá, né? Olha o corredor aí, minha esposa está fazendo lá, tá vendo? Pessoal, mudou muito, pessoal, mudou muito a aparência, tá? A casa ganhou um aspecto de casa nova, né? Foi feita a pintura nas paredes aí. Eu utilizei o branco gelo, né? Na verdade o gelo, né? A cor gelo, né? E o que acontece? Deu um aspecto de casa, né, nova, porque esse aqui estava muito bagunçado, muito judiado, tá? E aí a cliente falou, eu não posso fazer o sinteco agora, vamos passar uma cera. Aí minha esposa teve a ideia, né? Eu vou até falar com ela agora para trocar uma ideia, porque ela que teve essa ideia aqui. Vamos lá falar com ela. Bom, a cliente falou, vamos passar uma cera, né? Vamos passar uma cera, que o sinteco não posso pagar, ia ficar, acho que 7 mil reais, né? E não é um serviço barato. Aí, conversando com a minha esposa, minha querida, dá uma paradinha aí, fala com a gente aqui. Eu falei para ela, passar cera, eu não sei, né? Tinha que alugar uma máquina para cerar, coisa do tipo. Aí, o que você me falou? Fica um pouquinho para o lugar mais caro, claro, aqui. Tá cá? Isso, ver se consigo melhorar a imagem, é isso? Isso, onde eu passei. Olha lá. Fala pra gente aí. Aí eu peguei e falei pra ele, fala pra ele invernizar.
Compra uma lata de verniz, uma lata de verniz ou duas, um pouquinho de lição, ela consegue dar uma aparência mais bonita, limpa. E aqui ela vai conseguir passar até um pano. Mas como é que você teve essa ideia? De onde você tinha visto esse serviço aqui? Na verdade, porque eu envernizo as portas por aí, né? É, exatamente. Ela falou, como é madeira, a gente pode envernizar. E interessante, gente, olha. Tem que pra vocês verem, tá vendo? Não pode deixar essas bolhas. Olha lá. Tem que puxar. Isso, tá vendo? E o rolo, a gente tá usando o rolo, esse rolo, pra depois a gente vai jogar até fora, né? Ele vem dar outra pintura lá, então vai... Puxando essas bolinhas aqui, ó. Elas vão completar, tá vendo? É. Tomar cuidado, né? Pra não espirrar na parede, né? Isso, não vai espirrar. Mas olha, pessoal, notem a diferença, né? Olha, olha a diferença aqui, ó. Ó, o taco velho, né? Ó como é que ele tá. Tá vendo? E olha a diferença. Supervisado. Quer dizer, ganhou o aspecto. Só que assim, vai ter que ficar tudo aberto as portas, né? Hoje? É. Porque ela pretende mudar amanhã. Vou até falar pra ela, se você puder adiar pro sábado, dá pelo menos 48 horas pra secar isso daqui, é melhor. Né? Porque, como se diz, né? O produto foi aplicado hoje. Então se ela mudar amanhã, não sei que hora que ela vai mudar, de repente não secou direito. Vai começar a grudar na sola do chinelo aí, sabe como é que é, né? Na verdade, amanhã não vai estar mais, não vai ter toque. Isso. Ele vai estar já sem o toque. Isso. O da sala tá no toque. Aliás, né, quer dizer, o tempo para toque já extinguiu, né? Aquele da sala ainda tá ainda, mas amanhã já não vai estar mais. Isso mesmo. Entendeu? Mas tá certo, gente, ó. Você ia falar alguma coisa? Não, lembrando que isso aqui foi feito para dar uma aparência melhor ao carro. Não substitui o sintético, uma sim, máquina, obviamente. Limpa, vem uma massa tampando todos os buracos, né? Dá um nivelamento também, porque aqui tem muita queda no taquinho, ele vai lixar tudo igual. Isso aqui é porque a pessoa não tem condição. Eu morei numa casa assim, e depois que eu tive essa ideia, eu falei, me arrependo que eu deveria ter feito isso na casa que eu morei. É, mas vivendo aprendendo, né? Mas é assim, isso aqui na verdade é pra que é? Pra pessoa, ela não pode gastar. Ela, de repente, ela vai morar nesse taco com essa aparência, né, ruim, então ela passa um verniz, né? Solta o pó. Aqui não, aqui ela pode passar um pano depois. Já resolveu a situação. Né? Então vai ficar dessa forma. Então, assim, essa é uma ideia pra você. Tá? Uma ideia pra você. E oi? Ele foi limpado bem antes. É, na verdade a gente até deu uma lavada nele, né? Ele estava assim, ó. Essa mancha que eu não consegui retirar. Todo o taco da casa inteira estava assim. A água que saiu daqui saiu preta. Exatamente. Puxaram com o rolo jogando pra fora. Mas é isso aí, gente, ó. É uma ideia pra vocês aí, uma dica, tá? O verniz a gente tá utilizando o móvel. Ele vai dar um. É, mais escurecida. É, escurecida. A diluição, como eu falei. Né? A gente utilizou a metade do produto, né? Do verniz. E depois a gente utilizou o quê? Mais ou menos uns 150 ml do thinner, né? Pra gente diluir. Então. Essas são as dicas para vocês que acompanham o canal, aqui no canal Speed World Informática. Lembrando que, se você quer investir, quer ter um taco novo como era antes, né, aí você vai ter que gastar um pouco mais. Mas se você quiser, né, um taco envernizadinho para você morar, né, aí, tá vendo? Essa é uma ideia para você aí abraçar e com certeza repassar para frente aí. Valeu? Toma isso daí. Para mais informações como essa, se inscreva no canal, ative todas as notificações de vídeos, que aqui as informações não param, viu? Valeu, gente. É isso aí. Fui, um abraço e até os nossos próximos vídeos. Tchau, tchau.